A falta de abastecimento de água em dois bairros de Governador Valadares se tornou motivo de preocupação para os moradores. A população insatisfeita reclama e cobra providências da prefeitura. Na manhã desta quinta-feira, nossa equipe foi conferir a situação no bairro Altinópolis e no Jardim do Trevo. E você assiste a reportagem. A falta do abastecimento de água virou rotina para muitos moradores da Avenida Beira Lago, no bairro Altinópolis, em Governador Valadares. E a água? Nada da água. Fica difícil demais. Ó. Quem precisa dela explica que são vários dias que não cai uma gota na torneira. Tem 15 dias que a gente mora na Avenida Beira Lago aqui. Um descaso total, falta de água já tem mais de 15 dias, né? O SAI, a gente liga para o SAI. Eles falam que o abastecimento está normal. Não está normal. As contas de água estão chegando, uma atrás da outra. Manda os caminhão-pipa. Não são todos funcionários que vêm, mas alguns vêm. E acaba tratando o pessoal, né, com ignorância, fala que estão fazendo um favor, entendeu? Que está ajudando a gente, entendeu? E o SAI não procura resolver o problema. Durante e depois do Natal, tem 15 dias, mas bem antes disso já está acontecendo a falta do abastecimento de água só nessa rua Avenida Beira Lago. As outras ruas têm água, só que nessa daqui esquece. Aí quando manda, às vezes manda uma água imunda, suja, podre, fedendo, que não dá mal para você usar na descarga, para tomar banho, fazer a sua alimentação, a sua comida, não dá. Por quê? Como é que você vai usar uma água podre dessa e fedendo? Os moradores contam que eles entram em contato com o SAI, o Serviço Autônomo de Água e Esgoto, quase todos os dias. Mas o problema nunca é resolvido. Quando a gente liga para lá para reclamar, eles falam que não está tendo nenhum problema na rede. Entendeu? Como que não está tendo problema se tem mais de 15 dias que não cai água aqui na rua para a gente? É uma situação difícil, mas também as contas não param de chegar. Não, a conta vem todo mês, normalmente. Mas a água que é boa, nada, né? Falta de água e as contas que não param de chegar. A situação não é diferente no bairro Jardim do Trevo. Os moradores da Rua F relatam para a nossa equipe que vivem o mesmo dilema. Todo dia falta água, todo dia. Mas agora está demais. Dois meses sem água? Olha o tamanho das crianças, né? Fora os idosos. Entendeu? Eu sou idosa. Vou falar que está difícil. Tem gente que não quer nem morar mais aqui. Uma senhora, não tem nenhum mês que mora aqui, tá querendo ir embora. Porque a senhora é idosa, um senhor idoso, o irmão dela é idoso. Dois meses sem cair água, a gente tem idosos, tem crianças dentro de casa e não tem água para fazer nada. Aí você tem que pegar o idoso, que é acamado, botar dentro do carro, sair para casa de um filho para tomar um banho, para dar um banho no idoso. É complicada a situação. Esse bairro está esquecido. A água que está em uma das caixas d'água da casa de Dona Edmara é da última chuva. Os protocolos em mãos são solicitações de um caminhão-pipa para fazer o abastecimento. Não tem água para lavar uma vasilha, não tem água para limpar uma casa, não tem água para nada, nada. Já há 7 dias não cai uma gota de água na torneira. A gente está vendo umas caixas ali, a água que tem em uma das caixas é da chuva, né? É da chuva, que eu peguei da chuva, que cai do telhado, eu enchi e coloquei lá para poder ligar a bomba e pôr lá em cima para a gente tomar banho. Mas mesmo assim já acabou, não tem. A nossa equipe de reportagem esteve no local há um mês. Depois disso, Edmara garante que nenhuma equipe da autarquia municipal compareceu à rua. Não veio ninguém aqui, falou que veio olhar a situação, não veio ninguém do SAHAI. Não veio ninguém do SAHAI aqui, como não está vindo. Curiosamente, enquanto nossa equipe fazia esta reportagem, chegaram 3 caminhões-pipas para abastecer a caixa d'água para chegar à casa dos moradores. Será que o problema será resolvido definitivamente? Com a palavra, o povo. Se ele colocar água em todas as casas aqui, de fora a fora, aqui hoje vai estar resolvido sim. Viu? Dá para encher as vazias tudo, encher caixa de banheiro,
Porque cada caminhão desse, eu acho que são 25, né, mil litros de água. Então dá sim. Lá em casa está numa situação, lá em casa tem mais de um mês, falar a verdade. Porque na parte de baixo cai água e na parte de cima não cai. Aí eles entendem que está caindo água, mas não está caindo. Aí lá em casa é um ponto de comércio, né? E todo mundo usa o banheiro, porque é para o lado de fora, e está naquela situação. Roupa, tem um monte de roupa suja, vasilha. E a casa fica naquele mau cheiro. Nem 8 dias dá, economizando mesmo, não lavando roupa, não jogando água na casa, entendeu? Até dessa forma aqui em cima. Olha aqui, deixa eu mandar um abraço aqui para a dona Graciedes, que mora no bairro Altinópolis, avó do nosso colega aqui, o Gustavo Paes. E um abraço também para todo esse povo que apareceu na reportagem aí do bairro Jardim do Trevo. Seu bairro, seu Felipe Ribeiro. O bairro do nosso editorzão, Felipe Ribeiro. Eu já fiquei sem água em casa e a situação é horrível. Horrível. Eu não sei vocês, mas eu prefiro ficar sem energia elétrica do que ficar sem água. Sem água você não consegue tomar um banho, você não consegue lavar uma vasilha, você não consegue usar o vaso sanitário, você não consegue limpar a casa começa a dar mau cheiro, começa a dar poeira, fazer almoço, o que mais? Lavar o cabelo, você não lava o cabelo, para que lavar? Você não tem cabelo para lavar, você usa o Amacitex para ver se cresce, mas não quer. Ficar sem água é horrível, horrível. E como a moradora disse, como falou aí na reportagem, liga para o SAAI, liga lá. O SAAI diz que vai no local. Em muitos casos, não volta no local. Ou será que o morador está mentindo? Será que o povo está falando mentira? O morador fica lá esperando e quando vai, é depois de alguns dias, depois de algumas horas, e o morador fica sem água. Estou lembrando aqui do Robson, que mora aí no Jardim do Trevo, no Santa Paula. Um abraço para você, Robson, Robson Chaves. A reportagem foi aí na sua rua outro dia, falar desse problema de falta d'água. É falta d'água no Trevo, é falta d'água no bairro Altinópolis, é falta d'água na região dos bairros da Vila Isa. Muitas regiões em Governador Valadares faltando água. E o povo liga para o SAAI, o povo liga para o SAAI, porque ficar sem água não dá. Ficar sem água é horrível. Fora aqueles lugares em Governador Valadares que, além da falta d'água, é falta de energia. Imagina só, ficar sem água já é um inferno. Imagina ficar sem água e sem energia elétrica. Em nota encaminhada à produção da TV Leste, o SAAI informa que, em razão da busca do possível vazamento na Avenida Vereador Hamilton Teodoro Guimarães, no bairro Altinópolis, o abastecimento precisou ser suspenso em uma parte do bairro na manhã de quarta-feira, ontem, conforme informação postada nos canais oficiais da autarquia. O problema foi identificado e uma equipe está hoje no local realizando a troca de 30 metros de tubulação, trecho em que a rede se encontra entupida. Isso no bairro Altinópolis. Agora, no bairro Jardim do Trevo, o problema foi identificado na manhã de hoje, um vazamento localizado em uma área de pasto próximo à BR-116, o que pode estar ocasionando a falta de água de modo intermitente no bairro. O reparo já está sendo feito e o fornecimento de água será normalizado de forma gradativa após a conclusão dos reparos no fim do dia. Então, segundo a nota, a água tem que voltar hoje, de forma gradativa. Homens, mulheres, entre eles idosos, crianças sem água. Imagina a sua criança volta da escola, não tem água para tomar um banho. É terrível essa situação, viu? É terrível.